uma fração de segundo. Um centímetro a mais ou a menos. E toda uma vida é transformada. Baseado na obra de Marcelo Rubens Paiva, Feliz Ano Velho está em cartaz na sessão de cinema. Sente? Não. Sente? Não. Aqui? Você vai sair dessa. O que eu mais quero é voltar a andar. Vai ser normal. Com Marcos Breda, Malu Mader, Marco Nanini e Eva Vilma. A vida da gente é uma confusão de coisas difíceis de entender. Sessão de cinema aqui no canal Curta.